Eu falo Max e bem-vindos novamente à aventura desse homem com esse gato. Agora nós estamos em terras cheias de vampiros, talvez. Coisas do medo, como meu filho gosta de falar, coisas de Halloween, não sei. Vamos lá, o gatinho continua usando a habilidade dele e a gente continua passando de fase. A ideia é a gente chegar no nível 30 aqui. Vamos ver se a gente vai chegar no nível 30. Eu vou dar uma bicuda aqui nesse negócio e usar o meu gato. Pronto. Tá precisando regenerar ali, que a coisa tá ruim, hein? Coisa tá ruim, a gente vai morrer mesmo? Usa o vezes dois aqui, o double damage. Boa. Vamos lá. Um golpe por vez, não? Não. A gente vai morrer. A gente vai morrer, gente. Ok, tamo vivo. Vamos ver se a gente passa agora dessa parte aqui. Vamos utilizar o gato. Boa. Porrada. Passamos de nível, pelo menos, pra fazer um upgrade. Vamos dar uma bicuda. Pronto, dá caraca, o chute não deu dano nenhum. Ó, preciso passar de nível pra pegar as próximas habilidades aqui, gente. Ah, meu Deus, nós vamos morrer. Agora nós vamos morrer. O morcego tá querendo pegar aqui a minha jugular. Vamos ver. Não, tá tudo bem. Passamos. Mas só esse. Só esse. Se passar esse aqui é bom, hein? Se passar esse aqui é bom. Três chutes, vamos lá. Mata o gato dando porrada em todo mundo aí. Tem quatro níveis aqui. A gente vai morrer. Eu não vou conseguir passar desse aqui. Vai me dar uma raiva que vou ter que passar tudo de novo pra chegar no final. Vamos, filho. Porrada. Isso. Mata. Regenera. Amigo, regenera, isso. Vamos lá, eu vou guardar o chute e o golpe do gato. O próximo aqui, ó. Que a gente vai aqui, ó. Bicuda. Vamos lá, bora. Vamos lá, a gente tá acelerado agora. Tá acelerado e eu ganhei uma joia também. Passei do nível 30 aqui, que era o que eu precisava, né? Vamos usando aqui. Eu não devia ter feito isso. Agora perdemos, eu acho. Será? Será que eu passo do nível 30? O nível 30 seria ótimo passar. Pegamos mais uma estrela enquanto isso. Caraca, o cara tá dando crítico pra caramba. Vai, vamos. Usa o gato, vai. Ele vai matar. Ah, foi. Consegui. Boa, garoto. Beleza, eu acho que eu vou morrer agora. Meu Deus, tá vindo um... que é isso? Uma cintocetopeia? Não, não é uma cintocetopeia. É tipo um besouro isso aqui. Calma, mata o morceguinho. Caraca, os bichos são fortes, hein? Eu preciso melhorar. Tô muito fraco. Vamos lá, mata esse aqui. Beleza. E agora usa o gato. Perfeito. Eita, nós vamos morrer agora. Ai. Ok, estamos conseguindo passar, mas eu sinto que qualquer momento vai acabar essa sorte. Vamos usar agora aqui, ó. Usa. Isso, boa, garoto. Deu um crítico ali. Mas... ainda não. Tá tudo bem. Chute na boca. Isso. Ah, não vai dar. Vai morrer. Ah, não morreu ainda. Calma, acho que dá pra ganhar. Dá pra passar desse nível. Não, eu usei a porcaria da garra do gato na hora errada. Eu quero liberar um novo nível aqui. Será que eu vou passar dois níveis? Será que vai ser possível fazer isso? Vamos ver. Porrada, a gente vai seguindo. Eu preciso de alguma coisa pra pegar a vida de volta. Tá difícil matar esses morcegos. E da hora que os morcegos estão babando sangue. Tá uma babeira de sangue aqui. Chuta. Isso. Vai. Ah, não deu. O besouro fez e pegou a minha perna. Ah, comeu o meu fêmur. Vamos dar um upgrade aqui. Eu vou continuar aumentando o HP, mano. Fala sério pra você. Apesar que tem aqui, ó, Slash, Fireballs. Vocês falaram pra eu pegar essas coisas? Se eu pegar bola de fogo, vai fazer alguma coisa? Não sei. Vou pegar esse Slash também. E eu vou pegar mais ataque. Pronto. E agora eu quero vir na Forja aqui, que a gente tem um negocinho. Eu quero pegar uma vez o laranja. Uma vezinha só o item laranja quando gira. Vai. Acho que vai. Agora vai. Ah, não vai. Ok, pegamos escudo aqui. Vamos rodar mais uma vez aqui. Cara, me dá uma raiva que isso aqui não me deixa pegar um laranja. Um laranjinha só, gente. Só peço isso. Não deixa. O jogo não deixa eu fazer isso. Ok. Peguei um novo item. Dá pra rodar mais uma vez? Não, eu não tenho gema suficiente. Tudo bem, vamos pra lá. Vamos ver aqui o inventário. Eu tô com umas coisas boas aqui. Isso aqui aumenta meu ataque. Isso aqui aumenta minha defesa. Esse não aumenta nada. Esse não aumenta nada. Então pode vender tudo. Vende tudo isso aqui e a gente vai comprar novos itens. Deixa eu ver, esse aqui aumenta mais o meu ataque? Eu quero. Esse aqui aumenta a defesa. Deixa eu ver, regeneração, HP. Vou comprar esse aqui da HP. Pronto, a gente equipa esses dois. A gente equipa esse e equipa esse. E vende tudo. Tem 4 mil de novo. Se a gente compra uma nova coisa aqui. Tem esse chapelão, né? Esse chapelão aqui é interessante. Tem mais HP aqui na bota. E um chapéuzinho com mais regen. Pode ser? Acho que pode, hein? Fechou, vambora. Só equipar esses dois aqui. Pode vender o restante. Ainda tem 3 mil. Não sei se vale a pena comprar mais alguma coisa. No momento... tá tudo abaixo. Ó, esse aqui tem mais defesa e não dá pra comprar também. Então tá bom. Vambora. Vamos lá. A gente tem que chegar no próximo boss aqui, que é dessa terra devastada. Depois vai ter a terra do gelo num próximo vídeo e vai ter também o castelo final num outro vídeo. Eu vou fazer 4 partes aqui desse mesmo jogo, que eu achei interessante. Eu podia comprar. O que isso faz? Dá um slash. É isso. Tchê. Ok, tá bom. Acho que com essa habilidade a mais agora, é que eu tô nível 20, né? Eu liberei o Fireball, é só nível 40. Não adianta comprar agora o Fireball.
então. Não adianta. A gente tem que manter o que estamos fazendo, o que tá dando certo aqui pra gente. Acho que a gente chega até o nível 35 dessa vez. Deixa eu matar esse cara aqui, beleza? Agora dá uma porrada de cima assim e um chutão. Ah, garoto, é isso. Com uma habilidade a mais agora, a gente vai avançar muito rápido. E se eu der esses críticos, então, seria legal aumentar a quantidade de crítico, viu? Tá dando umas pancadas de 540 que mata qualquer coisa numa pancada só. Aumentar a chance de crítico é uma boa. Vocês falaram também pra eu fazer um esquema pra deixar o gato mais forte. Pode ser, mas eu não sei. Não sei, parece que não é tão bom quanto o meu amigo aqui, ó. Esse cara aqui é mais fortinho. Nossa, eu devia ter usado aqui, né? Ah, chuta, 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 chuta todo mundo. Beleza. Usa mais dinheiro, boa. Ah, eu vou morrer. Eu vou morrer. Ah, eu vou morrer. Ah, eu vou morrer. Calma, ferrou. Não vai dar. Não vai dar. Eu vou morrer mesmo. Você tá de brincadeira que eu não consegui. Eu usei as habilidades muito rápido. Burro demais, viu? Eu ganhei algum... Não ganhei nada. Mas na loja tem alguma coisa pra comprar? Cara, tem um machado de 7 mil. Quanto é que custa a espada? Isso aqui vende por 4. Vende ela, a gente compra aquele machadão. Isso, garoto. 1.300 no chapéu. Vou melhorar a regeneração? Pode ser, hein? Pô, tá cheio de coisa aqui pra gente comprar. Compra o chapéu, compra o chapéu. Pronto, aí a gente equipa esse e equipa esse. Pelo visto, não dá pra eu vender pelo mesmo preço que eu comprei, né? Tá bom, vai tá... Vou vender esse aqui? Vou vender, né? Isso, pode vender. Tem alguma coisa na loja que eu posso comprar com 1.000 e pouco? Não, posso comprar nada. Ok, vamos ver se a gente joga direito agora. Usa as habilidades na hora certa, tá ligado? É isso que tem que fazer. Vamos ver, ó. Usa aqui o gatinho pra tchá-tchá-tchá-tchá, já fatiar. Esse aqui pode dar o chute, pei. E esse aqui a gente dá o golpe, o golpe de cima pra baixo, ó lá, ó. Pei! Esse machado é da hora, hein? Gostei do machadinho, tá dando 200 de dano. Quando crítico, 600 de dano, uma vez só. Vamos lá, aqui eu vou usar o golpe de cima pra baixo. De cima pra baixo, pei. Chutão, pei. Vamos guardar o gatinho. Guarda, guarda o bagulho do gatinho aqui. Regen tá conseguindo subir um pouquinho. Vamos usar o gato. Tchei, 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 tchei. Boa, matou. Continua regenerando a vida ali, boa. Vamos. Cadê os críticos? Eu vou melhorar o crítico. Vou comprar umas paradinhas pra dar um crítico maior. Vamos utilizar aqui a pancada de cima pra baixo. Pei. Só 150 é pouco, hein? Falar pra você que eu tava imaginando mais dano com isso aqui. O chute dá mais dano quase, pô. Vamos lá agora aqui. Usa esse aqui. Perfeito. Bicuda, bicuda, bicuda. Boa. Isso. Esse aqui é difícil, hein? Caraca, eu vou morrer de novo? Você tá de zoeira comigo. Você tá de zoeira que eu não vou conseguir passar. Ok. Passou, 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 passou. Agora eu preciso não morrer aqui. Isso. Mata. Mata e mata. Boa, garoto. Vamos lá. Só essa parte agora pra chegar no nível 35. Chutão. Bem. Isso. Isso, garoto. Vamos guardar um pouco. Quando eu tiver quase no bico do corvo, quase pra morrer, aí a gente usa a habilidade das coisas. Tipo, aqui, por exemplo, é bom a gente até fazer alguma coisa, mas acho que vai dar pra matar todo mundo, né? Vamos guardar. Guarda esse golpe aqui. Beleza. Ó, o chute tá quase vindo. A gente pode bater. Pei. Isso. Agora eu tenho duas ainda, ó. Duas habilidades. Vambora, é agora. Chute. Pei. Golpe do gato. Isso. Mata todo mundo, vai, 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 vem. Isso, foi. Ah, chegamos no 35, perfeito. Mas agora também tá ficando difícil isso aqui, não tá fácil. Tô tendo que usar bastante as habilidades e eu achei que essa habilidade ia ser muito melhor, mas não foi tão boa não. Vamos lá, pancada, dois golpes a gente mata, né? Vamos dar um chute, vai, que eu tô quase morto. Vai, isso, bora, matou? Matou, vamos lá, falta pouco. Esses dois vai ser fácil de matar. Usa o gato, tchê, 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 tchê. E agora aqui, ó, nossa, não vai dar, eu não vou conseguir. Mata o grandão, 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 tem que morrer. Eu vou morrer, eu vou cair. Será que eu começo do 35 agora que eu morri no 35? Espero que sim. Vamos ver. Ó, se eu for começar, eu começo do 35. Boa. Será que eu começo mesmo do 35? Acho que sim. 30, 35, 40. Eu devo começar. Vamos dar uma olhada aqui que tem alguns upgrades pra fazer. Tô pensando em pegar esse crítico aqui, ó. Aumentar o crítico. Vamos rerolar aqui, ver se eu pego um laranja. E eu vou assistir uma propaganda também pra ver se eu pego um item laranja, mano. Tô querendo pegar um item laranja mó tempão. Me ajuda. Vai! É isso! Ok, eu ganhei um negócio. Deixa eu dar uma olhada. Eu posso comprar... Não. Olha isso aqui. Aumenta em 5% crítico. Mais experiência, mais loot. Nossa, isso aqui é muito bom. Caraca, esse bagulho é muito bom. Vamos ver se eu pego outro, vai. Tá, beleza. Rodou aqui. Vai, mais um laranjinha. Um verdinho, um laranja. Tanto faz. Pega um aí pra mim. Clica aqui nas paradas, vai. Ai, quase, quase parou no verdinho. Tá bom, ganhamos uma bota nova. Eu acho que essa bota é melhor que a que eu tenho, né? É, ótimo. Deixa eu ver se dá pra comprar alguma coisa boa. Uma espada nova pra dar mais dano. 12 mil, eu não tenho dinheiro. Cara, custa muito caro, velho. Esse aqui eu não vou querer comprar, é comum, né? Mais regeneração, acho que eu vou comprar esse. Mais defesa. E a bota, tem alguma aqui boa? 6 mil e pouco. Acho que se eu vender os itens que estão aqui, ó. Equipa esse, vende os dois. 6 mil e pouco, dá pra comprar a bota de 6.500. Mais HP, beleza.
Equipa ela e vende essa, que eu acabei de ganhar. Tá bom, vambora, vai. Bora. Vamos lá, vai começar do 31. Eu tinha que ter passado do 35. Filho da mãe, eu tinha que ter passado do 35, eu não acredito. Tá tudo bem. Como é que eu tô enxergando alguma coisa com esse chapéu? Não dá pra ver nada aqui, mano. Vai, rebenta. Isso. Vamos lá. Eu não vou usar as habilidades. Tá indo bem. Eu só vou usar do gatinho, às vezes, assim. Vamos lá, 600 game mais XP. Eu preciso de mais XP. Essa minha... O meu full plate do meu peito agora... Agora tá me deixando super poderoso. Tem 15% de chance agora de dar crítico. Vai, beleza? Por que que não tá morrendo? Calma que eu vou esperar um pouquinho pra pegar o double damage aqui. Eu vou deixar chegar aqui, ó. Aí eu uso, vai. Porque senão a gente usa e gasta o tempo, né? Não sei se é por pancada que eu gasto. Vai, vai. Outro double damage? Sério? Ah, não consegui pegar. Putz, passou a fase e eu não consegui pegar. Mas tudo bem, a gente tá dando, ó, um golpe por vez. Tá arregaçando. Vamos lá. Chutão. Boa. Uso o gatinho. Beleza. Acabou meu double damage. Podia ter continuado aqui, né? A minha regeneração também tá muito boa. Eu tô quase full health sempre que eu termino essas fases aqui. Se eu bater de cima pra baixo aqui. Eu preciso melhorar também esse golpe, talvez. Eu não sei. Eu não sei. Vamos ver aqui. Calma. Vai, espera. E ativa. Ativa. Bora. Vamos lá. Porrada. Isso. 400. Mano, 400 é muito forte, mano. Eu quero mais de 400. Vamos lá. Bate, chuta e elimina. Foi. Perfeito. Tô dando 400 de golpe. O gato não daria tanto golpe assim, né? Não dá pra deixar o gatinho tão forte. Matou? Pronto. Agora eu tenho que passar do nível 35 pra ir pro próximo nível. Pra segurar um espaço no próximo nível, né? Vamos lá. Faz assim. E um chute. Beleza. Eliminou. E agora vamos matar esses morcegos. Eu vou usar o gatinho aqui pra sair cortando os primeiros aqui. Ok. Acho que tá tranquilo. Acho que a gente não vai perder agora, não. Tá muito forte. O negócio tá dando uns críticos, às vezes, muito bom. Ó, 200. 15% de chance de dar crítico. Eu preciso melhorar mais esse crítico, que vale muito a pena. É como se eu desse vezes 3 de dano, tá ligado? É muito bom. Chuta, usa o negócio. Pronto, matei. Passei pro próximo estágio 36 aqui. Ei, ou não, calma. Ah, já vai, já vai, já vai. Pô, morreu. Vamos lá, ganhando dinheiro. Vamos juntar uma grana aqui agora. Ih, tem um esqueleto agora. Usa o gato. Porrada. Ei, ok, tá tudo bem. Tem inimigos novos. A cada 5 fases, começa a aparecer uns inimigos novos, né? Vamos lá, chuta e bate de cima pra baixo. Ah, eu errei. Não acredito que eu tenho como errar esses golpes. Vai, gatinho. Corta o bicho ali. Foi. Bora. Terminamos essa fase. Vamos ver. Eu preciso ajustar aqui. Bate de cima pra baixo. Perfeito. Chutão. É isso. Caraca, esse esqueleto... Eu dei crítico e não matei ele. Vai, gato. Corta. Vai, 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 vai. Tá tudo bem. Passado esse nível aqui, vai ser tranquilo. Vai. Um crítico pra nós aí. Ah! Vamos. 4 golpes pra matar o esqueleto. Beleza? 37. Vamos tentar chegar a 41. Eu quero chegar no 41 pra passar 2 níveis, pelo menos. Vamos ver. Acho que deve dar. Bora. Ok. Ah, tá difícil. Mata. Ah, mata. Calma. Ah, beleza, tudo bem. Ai, não vai dar. Corta, corta ele. Crítico, crítico no outro. Não, não é possível. Não vai, velho. Não, não é possível, velho. Eu tenho pelo menos 3 aqui. Vamos primeiro ver se eu consigo mais um aqui bacana. Um laranjinha vai ser zica. Vamos ver. Rodou. Vai, laranjinha. Deixa eu clicar aqui, sei lá, não sei. Eu cliquei da vez. Vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Ai, pegou o verde. Tá bom, valeu, valeu, valeu. Já é alguma coisa. Peguei o verdinho. Deixa eu pegar os upgrades aqui. Deixa eu ver o que o verdinho faz. Aumenta o crítico. Caraca, eu não acredito. Ah, mas é do peito, é peitoral. Putz. Esse aqui, ó, custa 8 mil. Esse custa 15. Cara, esse aqui dá mais loot, né? 30% mais loot. Legendário. Ai, vai, vende ele, vende ele. Vamos equipar esse aqui. Tudo bem. Puta, que azar, hein? Vamos na loja. Vou comprar essa espada, comprar esse escudo. Caraca, tá muito caro. Compra a cabeça aí, o negócio aqui. Deixa eu fazer assim. Equipa, equipa, vende. Tá, eu tenho 11 mil. Vamos comprar um escudo. E que mais? Ah, eu posso comprar de volta aqui, se eu quiser? Parece que sim, né? Guardar pra comprar essas botas aqui. Tá, beleza. Vende, equipa esse aqui, vende o outro. E vamos ver aqui, 3 pontos. Eu tô com 10% de chance de crítico. Ah, tem o crítico do gato também, né? Que é de 5%. Mas dá muito pouco dano. E eu peguei esse fireball aqui. Eu queria de volta isso aqui. Cara, eu vou pegar 10% de crítico e mais um. Eu não posso mais agora. Custa 2 estrelas isso aqui. Tá, então pega o chute. Melhorar o chute. Ok. Bom, vambora, vai. Acho que agora eu consigo fácil chegar até o 41. Eu queria conseguir matar o morcego com uma espadada só. Isso já vai fazer a gente agilizar muito. Muito aqui. Deixa eu bater de cima pra baixo. Chutão. Ah, eu errei o chute. Como é que eu posso ter errado o chute, mano? Ó, logo mais chegamos a level 30, hein? Pra pegar o próximo poder aqui. Ok, tem um double damage aqui pra ajudar a gente. Vai, crítico de 690. Não, crítico não. É um golpe sem ser crítico. 690, é isso mesmo? Deixa eu ver. 460, tá, beleza, beleza. 460, vamos, avança. Vamos bater assim, chutão. Pay, de cima pra baixo. Beleza, matou todo mundo. Vambora. Usa o gato ou não precisa? Nossa, o gatinho tá batendo tão fraco, gente.
tão fraco. Eu acho que eu preciso ter uns 250, 300 de dano ali pra poder subir o dano. Esse aqui vale um chutão, hein? Boa. De cima pra baixo. Beleza. Aê, garoto. Vambora. Guarda a pata do gato. Eu quero chegar a nível 27 já. Vai. Isso. Ok, quando eu tô batendo crítico, eu tô dando 690 e eu tenho 20% de chance de dar crítico. Ó, 690. Uso o gato aqui pra matar o esqueleto mais rápido. Agora, chutão e de cima pra baixo. 39. Agora, eu preciso terminar o nível 40 pra poder ganhar o checkpoint ali pra nós. Vamos lá. De cima pra baixo. Boa. Chutão. Beleza. Uso o gato. Usa habilidade. A gente já vai recarregar o negócio. Vai dar tudo bem. Vai. Ó, tá vendo? Eu queria bater o morcego uma pancada só. Pei. Matar o morcego numa pancada só. Ok. Tô com a vida quase cheia. Isso aqui acho que vai ser tranquilo. Vai. Chute. Foi. Ah, não. Não foi, não. Falta esse aqui ainda. De cima pra baixo. Boa. Ah, meu Deus. Não é possível que eu morra agora. Ok. Não. Não vou morrer. Não vou morrer. Aê. Boa. Acertou um crítico. Perfeito. Vamos ver. Nível 41. Bora. Vamos lá. Eu vou pegar esse aqui, ó. Deixa eu matar, ó. Vou pegar esse aqui. Foi. Pegou. Vai. Acelera. Acelera. Bora. Chutão. Isso. Vai. Atacando mais rápido assim, ó. A gente avança fácil. Vamos lá. Usa o negócio do gato. Vambora. Bora. Esse vezes dois é muito bom, mano. Espero que venha mais. Se vier mais isso aí, a gente tá bem. Vamos lá. 43 o nível. Faltam 3 níveis. Não sei. Vamos ver se eu consigo. Porrada de cima pra baixo. Perfeito. Usa o gato pra matar rápido a caveira. E matou. Vamos lá. Tô ganhando bastante dinheiro também. Chute. Isso. Bora. Cara, eu acho que se eu conseguir dar crítico a cada 3 golpes, dar um crítico, a gente vai mandar muito bem. Opa, vezes dois. Cliquei no vezes dois antes de acabar a fase. Vamos lá. É agora. Agora é a hora. A gente vai passar 2 níveis de uma vez só. É, 2 checkpoints, né? De uma vez só. Usa o gato aí. Vai batendo. Bora. 44 o nível. Bora. De cima pra baixo. Perfeito. Vai acabar o vezes dois. A última, o nível 45, eu vou ter que fazer na unha mesmo. Vou ter que conseguir com a minha habilidade. Beleza. Passei. Agora eu tenho que conseguir. Pra conseguir o checkpoint do nível 45 pra frente. Vai. Beleza. A primeira parte foi. Tem que matar esse cara. Dei crítico. Perfeito. Vamos lá. Não vou dar chute. Vou segurar porque eles estão dando dano muito baixo. Eu tô regenerando mais, ó. Tá vendo? Então não preciso me ficar doido aqui. Isso. Agora vai. Eu não sei se eu deveria ter usado, mas tudo bem. Ainda tenho mais um recarregando aqui. Vamos ver. Ok, vai ser fácil. Ok, não vão conseguir me dar dano. Ai, eu gastei o negócio no lugar errado. Tá tudo bem, a gente vai conseguir mesmo assim. Foi. Boa. É isso, gatinho. Tamo junto. Depois, no nível 50, já é o boss, né? Vamos ver que boss que vai ser nesse mundo. Opa, vai vir um double damage aqui. Pode ser que a gente avance mais ainda. Vai. Double damage. Bora. Chutão. Bora. Será que eu vou chegar no boss de uma vez já? Eu acho que não, hein? Eu acho que vai ser quase impossível. Vamos lá, nível... estágio 48. No nível 50, a gente chega no boss, né? Vamos utilizar aqui o gatinho pro próximo, ó. Isso. E bate de cima pra baixo. Esses caras que são mais difíceis de matar, né? As caveiras. Vamos ver. Passamos nível 30, hein? Vai liberar o próximo. Que eu não sei o que é, mas vai liberar uma nova coisa aqui. Boa, vai. Vai. Crítico. Acerta o crítico. Beleza. 48. Será que eu vou chegar no 50? Talvez, hein? Mas acho que eu não vou conseguir matar o boss ainda. Vai. Chute. Bate de cima pra baixo. Gasta tudo. Ok. Vai, crítico. Não! Ah, eu fiquei sem vida, mas passei. 49. Eu tenho que conseguir esse aqui. Vamos lá. Nossa, vai estar muito difícil agora. Bate sim. Perfeito. Ok, dá. Eu preciso acertar... Eu preciso mandar uns críticos aqui ou alguma dessas bolotas que aparece aqui atrás. Double damage, alguma coisa assim. Vamos lá. Oh, gatinho rolando. Boa. Usou. Nossa, que isso? Um gatinho muito louco. Tá bom, ele gasta muito tempo rolando de um lado pro outro, né? Mas tudo bem, vai dar certo. Bateu. Chute. Boa. Vamos lá. Eu tenho um negocinho que roda de um lado pro outro. Acho que eu vou conseguir. Tenho quase certeza que eu vou conseguir. Usa a fatiada do gato, cima pra baixo, boa, e não sei se vai dar. Acho que vai. Boa, deu. Vamos ver o boss, vamos ver como é que é. Eu acho que vou morrer dele, mas vamos tentar o melhor que a gente pode aqui. Eita, é o esqueletão. Vamos lá. Ai, droga, eu não sabia que eu ia fazer isso. Ah, eu chutei errado. Usa o gato indo de um lado pro outro. Boa. Vai, não vai dar. O cara fica me afastando e dá 690 de dano em mim. Ah, não, eu que dei crítico nele. Ele me dá muito dano, bicho. Vai, gato. Foi metade da vida? Metade da vida só. Putz, meu, como é que eu vou fazer? É um robô isso aqui, parece. É um esqueleto meio robotizado. Tem uma cara meio de metal, os negócios da cara dele. Tá, eu tô com 5 pontos aqui pra gente fazer. Vamos primeiro rodar aqui pra ver se a gente pega alguma coisa boa, alguma arma legendária, qualquer coisa assim. Ok, rodou e... não peguei nada. Beleza, não tem problema. Acontece. Dá pra gente vender ainda a parada. Agora, o que eu pego? Ai, mais dano. Eu não sei. Esse é o problema. Não sei. Vou gastar mais ponto em ataque, eu acho. Ou crítico. Pronto. Aumentei mais a chance de crítico. Tá quase dando 25% somando meus equipamentos, né? Vamos vir na loja aqui. Essa arma dá mais dano. Dá. Caraca, esse que eu ganhei custa 25 mil. Eu posso vender essa parada? Posso. Vamos equipar essa arma. Vende tudo. Beleza. Agora, eu vou manter, porque eu vou manter o meu negócio que dá
mais crítico aqui, né? 800 de HP. Quanto é que tá de HP esse aqui? 900 e pouco, tá? Não é tanta coisa mais. Vamos pegar mais um chapéu e vamos pegar mais um escudo. Equipa os dois e vende. Tô com 34 mil parado ali. Eu posso pegar a perna? Posso. Posso pegar a perna. Pronto, equipa esse aqui e vende esse. Pronto, a gente tá com dinheiro, mas vambora. A gente consegue matar o boss agora, será? Eu acho que ainda a gente vai ter que juntar um pouquinho de força pra fazer isso. Mas eu tô tunado aqui, bicho. Olha isso, 780 quando eu dou crítico. E eu tô dando muito crítico. Bora, vai. Isso, rebenta todo mundo. E a minha regeneração tá muito boa também. E eu tenho, lembrando que eu tenho um gatinho também. Eu ia ter que fazer todas essas fases aqui. Vamos lá, mas tudo bem. Usa o gatinho aí pra ela ir dando dano em todo mundo. Ok, eu tô dando bastante dano de crítico e eu vou passar agora do nível 49. Vamos ver se a gente mata o boss agora. Chutão. Eu tenho que tentar acertar as pancadas no boss, que ele me empurra pra trás, né? Vamos lá, bora. Chuta. Boa. Usa a espada. Ah, tá vendo? Não pode fazer isso. Usa o gato e ele roda pra um lado e pro outro, dando um dano. Vamos, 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 vamos. Oh, meu Deus, acerta. Preciso dar crítico, vamos. Vai, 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 vai. Eu não tenho mais habilidade nenhuma. Eu não tenho como matar esse cara. Meu Deus, mas tá muito difícil. Usa o gato. Perfeito. Tá quase lá, eu vou morrer. Não, não. Vai. Não, errei o golpe. Não, eu vou morrer. Crítico. Ah, tinha que ter dado mais crítico, cara. Acertou quase nada de crítico. Quero saber quanto é que eu ganho de ponto. Não ganho quase nada, né? Vamos rodar isso aqui. Eu tenho duas chances de pegar itens extremamente bons. Vamos ver o que a gente vai pegar aqui. Vai, por favor. Um laranjinha, laranjinha, laranjinha. Verde. Ah, mano. Não, eu não consegui nada. Peguei um novo escudo aqui, né? Tá bom, vamos ver mais um. Ok, rodou. Vai, por favor, clica, clica, sei lá. Por favor. Ah, não vai dar de novo, mano. Oh, sério mesmo? Essas botas que eu já tenho essas botas. Equipa aí o escudo, vende os dois, certo? É isso, vende tudo. A loja vem pouco item. Pegar mais dano na arma, mais regeneração. O que mais eu posso pegar? Nada, o resto é tudo item. Eu poderia pegar esse aqui, 25 mil e tal, mais HP, mas eu não quero perder minha chance de crítico. Vamos pegar upgrade aqui. O que eu posso fazer de upgrade? Vou pegar mais nível de crítico. É isso. Eu vou apostar no cara dando crítico sem parar. Equipa aqui os equipamentos e eu tenho dinheiro, mas não serve pra nada. Não consigo gastar. Vambora, vamos lá. Tentar matar o boss agora. Beleza. Chegamos aqui no boss de novo. Vamos ver se vai dar. Eu vou usar o gato, esse aqui. Ele me empurra pra trás. Eu não tô sendo tão empurrado pra trás também, o que é uma boa. E eu tô uma regeneração boa até. Vai, por favor. Caraca, ele tá começando a me mandar lá pra trás. Pelo menos... Vai, crítico, crítico. Não tá acertando. Tenho 25% de chance de crítico, não dá. 840, boa. Vai, gatinho. Perfeito. Tá quase lá. Vai matar, vai matar, vai matar. Boa, chuta, chuta. Vai. Aê, maravilha. Aê, agora a gente tem algumas coisas aqui que a gente pode pegar também. Mas vai ficar isso aqui pro próximo episódio. Tchau.